Fala galera aqui, quem fala é Vagabes manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite E gurizada, o vídeo de hoje é um pouco diferente Eu vou comentar com vocês as 20 skins menos utilizadas aí pela galera dentro do Fortnite Battle Royale Tipo assim há pouco tempo atrás eu postei um vídeo aqui no canal né, Mostrando para vocês as 20 skins mais utilizadas pela galera de acordo com o bot né, criado pelo Licker Lucas Yoshi que analisou um milhares de replays e mais de 500 mil jogadores foram analisados. Com base né, naquela lista que eu comentei aí no canal. Só que agora eu vou falar o contrário. Né? Naquele vídeo eu falei das 20 skins mais utilizadas aí pela galera na primeira semana dessa temporada. E agora então vou falar as 20 skins menos utilizadas. E olhem só, um detalhe muito interessante: é que em todos os 500 mil jogadores analisados não teve nenhuma skin que não apareceu em pelo menos alguma partida. As 20 skins que eu vou comentar agora com vocês apareceram somente uma vez, ou seja, apenas um jogador entre os 500. 500 mil que foram analisados, né, um com cada skin, é claro, utilizou as skins que eu vou comentar agora. Então, de fato, né, se a gente for analisar a porcentagem de utilização das skins, é muito perto de 0%, então praticamente skins que a galera não utiliza de fato dentro do jogo. Mas enfim, sem mais enrolação, vou então começar aqui a lista falando da skin do Cloud Breaker. Essa skin, assim como todas as outras da lista, como eu acabei de falar, apareceu somente uma vez em todos os 500 mil jogadores analisados, então essa skin rara, né, pelo jeito a galera não gostou tanto assim e uma parada que eu acho legal comentar é que geralmente skins que a galera não utiliza são skins que o pessoal não gostou né não achou bonito e acabou não comprando na loja mas ao mesmo tempo essas skins menos utilizadas são skins raras né já que a galera não compra poucas pessoas têm na conta então de certa forma elas acabam se tornando raras aí dentro de contas do jogo só que claro né no geral são skins que a galera não gosta muito então não liga para essa questão de raridade né outra skin que apareceu aqui mano foi a skin da Zina é essa skin rara, feminina também, né, pelo jeito a galera não gostou muito pra ser bem sincero, eu acho que eu nunca encontrei essa skin em alguma partida eu nem lembro quando que ela foi lançada mas eu acho, né, que realmente a galera não gostou muito, porque eu quase nunca encontrei, ou eu acho, né, que nunca encontrei mesmo ela nas partidas, como dá pra ver, ela tem dois estilos, mesmo assim, não fez muito sucesso. A skin do Sterling a mesma coisa, uma skin épica, né, custa 1500 bucks, se eu não me engano, eu já encontrei essa skin nas partidas, quando ela tinha sido lançada, a galera tava utilizando ela no no começo, né? Por conta do hype e do lançamento e tudo mais, só que hoje em dia, né? Realmente a galera já esqueceu, né? Colocou de lado essa skin e ela praticamente não é mais utilizada aí pela comunidade. A skin do Vector é outra skin que aparece aqui na lista. Essa skin, se eu não me engano, foi lançada lá em 2019, né? Uma skin que eu achei bem diferenciada, só que mesmo assim, né? O pessoal quase não utiliza. A skin do Pilar, outra skin rara aqui da lista, também a mesma coisa. Bom, essa skin, pra ser bem sincero, eu acho muito feia. Eu até fiz um vídeo, né, um tempo atrás no canal. Falando as skins mais feias né, na votação de vocês. E essa skin foi muito bem votada. Ou seja, a galera acha essa skin muito feia. E ela, né, como sempre, aparece então nessa lista aqui também de coisas negativas. Outra skin né, que a galera não gostou muito e praticamente não é utilizada aí pela comunidade. Seguindo aqui adiante, aparece a skin do Bravo Leader, Na minha opinião, essa skin não é feia, na verdade. Até que acho ela legalzinha, né? Tem quatro estilos diferentes. Como dá pra ver na tela. Só que eu acho que o que afetou essa skin foi realmente sua versão feminina. Que foi muito mais vendida na loja, fez muito mais sucesso dentro da comunidade, então a skin do Bravo líder acabou sendo deixada de canto, né, pela galera e por isso ela não foi muito bem comprada na loja, consequentemente, claro hoje em dia não é muito utilizada aí pela galera também. Também aparece aqui a skin do Aeronaut, outra skin masculina rara da lista, então pelo jeito a galera, né, não gosta muito de skins raras masculinas, essa skin aqui eu acho bem feia até, tá ligado? Se eu tivesse ela na conta, realmente, eu praticamente não iria utilizar ela, afinal tem outras skins bem melhores aí dentro do Fortnite a skin do Synth também aparece aqui, menos que é esse engenheiro, né, vou dizer assim, um pouco mais moderno. Se eu não me engano, essa skin épica foi lançada na loja no ano passado, ela tem dois estilos, como dá pra ver, e eu já imaginava que ela não iria ser tão vendida na loja, já que não gerou muito hype na comunidade quando ela tinha sido vazada, só que, mesmo assim, ela decepcionou bastante, né, afinal, como dá pra ver, ela apareceu somente uma vez em todos 500 mil jogadores que foram analisados pelo bot. A skin da Derry, também a mesma coisa. Essa aqui, na verdade, me surpreendi bastante, eu lembro quando ela tinha sido vazada, muitas pessoas até chegaram a comentar que gostaram da skin. Só que pelo jeito hoje em dia, ela foi deixada completamente de lado aí pela comunidade. A skin do Exon também é a mesma coisa, né? Outra skin rara masculina que aparece aqui na lista. Essa skin na verdade foi lançada há um bom tempo atrás, então é mais comum, né, que uma skin antiga fique um pouco mais de lado hoje em dia pela comunidade. Só que também aconteceu a mesma coisa com sua versão feminina, a skin chamada Psion, acho que é assim que se fala. Essa skin também né, apareceu apenas uma vez em todos os 500 Mil jogadores analisados, então pelo jeito esse casal de skins não foi muito adorado aí pela comunidade. Agora, falando de uma skin mais recente, a skin do Fair Play também apareceu apenas uma vez em todos esses milhares de replays analisados. Essa skin né, foi lançada no finalzinho do ano passado e pelo jeito a galera literalmente não comprou, o que é bem estranho. Né? Geralmente skins que são lançadas na loja recentemente ficam sendo bem mais utilizadas né, durante um certo tempo, mas não foi o que aconteceu né, com a skin do Fair Play que é o Jonesy aí na versão de Wiz, tá ligado? Pelo jeito. A galera não gostou de fato da skin. A skin do Snake Pit, né, que também é uma versão diferenciada do Jonesy, aparece aqui na lista, né? Outra skin comum que a galera não gostou muito, a skin do Deadlock também aparece aqui, menos que é essa skin do Hacker, né, um pouco diferenciada, ela já foi lançada faz um certo tempo e eu tenho quase certeza também que eu nunca vi essa skin nas partidas, mesmo na época que ela foi lançada nas primeiras semanas. Eu não encontrei ela no jogo né, então pelo jeito a galera não comprou muito ela na loja. O Professor Slurpo, né, também é a mesma coisa. Acho que é assim que se fala o nome da skin só que essa skin no caso, né, tem a versão feminina, que eu já encontrei no jogo eu sei que o pessoal gostou bastante, mas pelo jeito essa skin aqui, que é a versão masculina não foi muito adorada, a skin masculina do Sledge, que é essa aí da tela, também apareceu apenas uma vez nos milhares de replays analisados, essa skin eu acho bem feia até, tá ligado? Então eu realmente, né, concordo que a galera não gosta muito dela e não utiliza nas partidas a Zora e Bliss também aparece na lista, essa aqui eu me surpreendi bastante já que é uma skin da raridade de Star Wars né, uma personagem aí que muitas a gente conhece, né? Por conta do Star Wars, obviamente. Só que, mesmo assim, pelo jeito, a galera não gostou muito da personagem da skin dentro do jogo. E esses dados, né, estão aí para comprovar isso. Apenas um jogador utilizou ela aí nesses milhares de plays analisados. A Lime Light também a mesma coisa. Essa skin, né, não gerou muito hype quando foi lançada. Então, pelo jeito, não foi muito dourada pela comunidade também. O Shuri Shot, acho que é assim que se fala. Que é essa skin comum masculina apareceu também apenas uma vez. O engraçado é que essa skin né, tem a versão feminina, que é a Fala no alvo, né? Que ela foi uma das mais utilizadas pela galera naquele vídeo né? que eu postei no canal recentemente. Então é muito oposto, né? A skin masculina é uma das menos utilizadas e a feminina, uma das mais utilizadas. para vocês verem, né? Como isso muda realmente bastante a opinião da galera. E a última skin aqui, né? Que apareceu somente uma vez em todos esses replays. Foi a skin chamada Red Zone Renegade. Que é essa skin ainda né? de jogador de futebol americano. Uma skin na raridade de época, né? Que pelo jeito o pessoal também né? não comprou bastante. Consequentemente, claro, não é mais. Muito... Muito utilizado hoje em dia aí pela comunidade. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Lembrando que todas essas 20 skins apareceram somente uma vez, na né, Em mais de 500 mil jogadores analisados em milhares de replays. E isso, né? Foi analisado por um bot, ou seja, dados confirmadíssimos, né? Então deixem embaixo nos comentários o que você acha das skins que a galera não utiliza muito. Se você gosta de algumas delas ou se você acha elas feias, enfim, deixe nos comentários a sua opinião a respeito dessa lista aqui. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o like porque não custa nada. E me ajuda muito, e também, claro, né mande para os seus amigos, para todo mundo ficar ligado nas 20 skins menos utilizadas né, ultimamente aí pela comunidade do Fortnite Battle Royale. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui!